príncipes e princesas, tudo bom? No vídeo de hoje eu vim trazendo mais um vídeo mostrando o meu cachorrinho, gente. Aqui, ó, ele. Dá um oi pra galerinha, gente. Bilu. Olá, gente, tudo bom? Então, gente, é meu cachorro. O nome dele é Bilu. Ele tem 8 meses. Não é, Bilu? Ele tem 8 meses e vai fazer um ano agora em novembro. Ou é 7 ou vai fazer um ano em novembro ou em outubro. Gente, ele é super bonito, super lindo. Um beijo, gente. Tchau.